achar. E por ser voz de comando, esquerda, direita, tonteio Valdemar. Faz o sargento rabugento muito pesa. E pesa, e faz Valdemar marchar. Marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso pro papel. Ordinário! Marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso pro papel. Valdemar é recruta, piruta, que não sabe nem marchar. E qualquer voz de comando, esquerda, direita, tonteio Valdemar. Mas o sargento rabugento muito pesa, e pesa, e faz Valdemar marchar.